Uma estrada é deserta por dois motivos: por abandono ou por desprezo. Esta que eu ando nela agora é por abandono. Chega que os espinheiros a estão abafando pelas margens. Esta estrada melhora muito de eu ir sozinho nela. Eu ando por aqui desde pequeno e sinto que ela bota sentido em mim. Eu acho que ela manja que eu fui para a escola e estou voltando agora para revê-la. Ela não tem indiferença pelo meu passado. Eu sinto mesmo que ela me reconhece agora, tantos anos depois. Eu sinto que ela melhora de eu ir sozinho sobre seu corpo. De minha parte, eu achei ela bem acabadinha. Sobre suas pedras agora, raramente um cavalo passeia. E quando vem um, ela o segura com carinho. Eu sinto mesmo hoje que a estrada é carente de pessoas e de bichos. Emas passavam sempre por ela, esvoaçantes. Bando de caititus a atravessavam para ver o rio do outro lado. Eu estou imaginando que a estrada pensa que eu também sou como ela. Uma coisa bem esquecida. Pode ser, nem cachorro passa mais por nós. Mas eu ensino para ela como se deve comportar na solidão. Eu falo, deixe, deixe, meu amor. Tudo vai acabar. Numa boa, a gente vai desaparecendo igual quando Carlitos vai desaparecendo no fim de uma estrada. Deixe, deixe, meu amor.